Olá, boa noite a todos. Bem-vindos aos Q&As do 28º Festival Mix Brasil de Cultura da Diversidade. Eu sou a Márcia Vaz e faço parte da comissão de curadoria de filmes do Festival Mix Brasil. O Q&A de hoje convida os diretores de um dos meus curtas favoritos desse ano, que é o Inabitáveis, de Matheus Farias e Enoch Carvalho. Inabitável faz parte do programa Competitiva Brasil de curtas-metragens e concorre junto a outros filmes do festival aos diversos prêmios dessa edição. Bem-vindos, Enoque e Matheus. Obrigada Caramba. por aceitarem o convite. Obrigado, é um prazer. Que bom. Enfim, como eu disse, esse é um dos meus filmes preferidos e favoritos e eu realmente dou uma morrida a cada vez que eu assisto esse filme. E hoje, reassistindo para enfim, para trazer, relembrar alguns pontos, ele só fica melhor, só fica melhor. Enfim, para a gente começar, eu queria muito que vocês falassem, contassem um pouco de como nasceu o filme, né? De como veio esse processo de pesquisa, de construção, de onde veio essa história, né? Essa fabulação, enfim. Acho que a gente pode partir daí. Começa, né? A ideia surge em meados de 2018. A gente analisou uma sensação de sufocamento muito grande. Estava tomando conta da população brasileira em relação ao futuro, né? Em relação ao que o futuro reserva. E aí, toda essa movimentação política, essa guinada conservadora que vai para o fascismo e nos ameaçava como sociedade, né, falando, fez com que a gente pensasse muito na ideia desse filme, começou a partir daí. E aí a história ela surge desse medo e dessas incertezas que a gente estava observando e vivendo, né, junto com amigas e amigos e amigues. E foi daí que a gente pensou nas personagens, na história que o filme conta. E eu acho que a história, na verdade, ela foi evoluindo, acompanhando as movimentações que o Brasil vinha passando. E a gente chegou a trabalhar mais ainda no roteiro depois. A gente rodou o filme no final do ano passado, 2019. Foi, assim, no final do ano mesmo, assim. A gente encerrou as filmagens, acho que no dia 21 de dezembro. E eu acho que a gente buscou dar uma voz para essa falta de pertencimento que muitas pessoas vinham relatando a gente, de não conseguir mais entender o que é que estava acontecendo e não conseguir encontrar uma explicação lógica para o que é que a gente estava passando. E claro que a Roberta e a Marilene, que são as protagonistas dessa jornada no filme, eu acho que quando a gente pensou na história e encontrou essas personagens para contar essa história, elas deram voz a essa sensação que a gente estava buscando. Porque, claro, elas representam, digamos assim, a linha de frente de quem sofre violência no Brasil hoje, né? E o Brasil ainda é um país muito violento. E essas personagens, elas se encaixaram dentro dessa história, quando a gente começou a pensar, de uma maneira que fez total sentido e que a gente achou ali um. Como colocar isso na tela e como contar a história de pessoas como Marilene, como Roberta e como a Juliana, que é a melhor amiga. Enfim, complementar. Não, acho que é isso mesmo, assim, quando a gente pensou nessa história, a gente pensou em como fazer com que toda essa multiplicidade de vozes, de corpos e de medos mesmo, assim, de tantas pessoas diferentes, porque há uma, como o Enoque falou, há uma linha de frente nessa ameaça, que são as mulheres, a população preta, a população de periferia. Então, por mais que a gente não diga no filme, é uma filha trans, ela é negra, ela está na periferia, eu acho que
O filme, ele vai, o caminho do filme vai tomando essa proporção e essa sensação ela vai crescendo no filme. E apesar de não ser um filme graficamente violento, há uma grande quantidade de violência no discurso, nas idas e vindas, nos olhares. Os olhares, exatamente. E principalmente assim também, a fagulha que leva o filme para frente, que é o fato de uma pessoa estar desaparecida. Não é só um desaparecimento comum, é uma mulher trans, preta, da periferia, perdida. E nos últimos anos, quantas dessas histórias a gente ouviu nos noticiários, a Matheusa, as Andaras, as Marielles, quantas dessas simplesmente sumiram, desapareceram, foram mortas, foram dadas como mortas até antes de serem encontradas, né? E é isso, essas personagens e essa história surgem desse contexto. De um Brasil se afundando e ameaçadas. É isso que vocês colocam, né, da violência que está ali, né, mas sem que seja de uma forma explícita. Eu acho que tem várias outras questões, que é o que vocês falaram, muito latentes do que a gente vive agora, que estão ali, e você se envolve com o filme, você não fica numa sensação de agonia, né? É uma construção, parece que você vai sendo, formando a sua construção junto com o filme. E aí, aproveitando esse gancho, uma coisa que também eu gosto muito no filme, me impressiona muito, é a naturalidade das atuações. Às vezes eu sinto que filmes com essas questões tão urgentes, eles podem vir a se apresentar de uma forma muito combativa, imbatível, as atuações, a própria mãe, né, que é quem tá ali, tá naquela agonia, não consigo achar outra palavra que não agonia, e essa aquela é uma tranquilidade, mas não é que ela tá tranquila, tem uma apatia ali, né, e mesmo a amiga da filha, que chama ela de tia, isso assim me saltou muito aos olhos, quando ela chama ela de tia, né, que tem um carinho, que é como você, quando a criança chama a mãe das amigas, né, de tia, enfim, é muito sutil, mas tem um afeto ali, tem um cuidado. Eu queria que vocês falassem um pouco desse processo da direção de ator, de atrizes, né, não é nem de atrizes, e dessa naturalidade tão, né, que inclusive já está no filme anterior de vocês também, né, no... Ih, olha lá, vou falar do filme, esqueci o nome. No Caranguejo Rei. Aquele Gancho Rei, que também a gente selecionou ano passado aqui no fórum, mas enfim. Queria que vocês falassem um pouco desse processo e desse processo com essas mulheres em específico, né? Porque acho que tem uma crescente no filme todo. A gente, na verdade, teve uma sorte e uma alegria de encontrar essas atrizes que mergulharam muito na história do filme, mergulharam junto com a gente nessa ideia. Na verdade, apenas uma atriz a gente abriu para a seleção de elenco, que foi a Sofia William, que faz o papel da Juliana. Todas as demais foram testes à distância, junto com algum convite mais direto, como é o caso da Luciana mesmo. E desde o início a gente tinha uma ideia de que essa atuação dessas três, primeiro, que a gente queria criar esse núcleo de mulheres que se ajudam, que cooperam por um único propósito. Segundo, porque parece que há um tempo a gente conhecia essas mulheres, elas se assemelham com algumas mulheres que nós convivemos, que são nossas amigas, que são nossas mães. Alguns personagens têm nomes de familiares nossos. Então, eu acho que foi um processo de fazer mesmo o elenco entender essa nossa proximidade com essa história, com essas personagens, e também de entender que assim há uma certa apatia da protagonista, mas ao mesmo tempo eu acho que essa apatia, ela ao longo do filme, ela guarda um medo e uma falta de ação, na verdade, porque há uma cena apenas no filme em que ela fala diretamente de a polícia não vai fazer nada pela minha filha. Me parece que há uma necessidade, muitas vezes, de
das pessoas representarem o medo, a agonia, ou a, sabe, a aflição como uma atuação muito muito sobrecarregada de energia. E eu acho que quando a gente se depara com essa história e a gente entende o contexto da história, me parece que a gente consegue enxergar um pouco à frente no sentido de entender provavelmente o que aconteceu com essa filha, né? E aí, talvez por isso essa mãe, ela não esteja reagindo de maneira tão enérgica. Parece que ela sabia que um dia aquilo talvez pudesse acontecer, dado o contexto da vida, dado o contexto do Brasil, dado o contexto da sociedade que ela vive hoje. Então, eu particularmente me interesso muito por essas atuações mais comedidas assim, mas que na verdade outras ações, como por exemplo os olhares, os silêncios, as ausências de uma reação, para mim elas são muito mais valiosas. Elas dizem muito mais assim desse estado da personagem, do que uma fala mais enérgica, do que uma ação mais enérgica, até talvez do que um choro, né? Eu lembro que a gente, trabalhando com a Luciana Souza, a gente teve a ideia de criar uma respiração para a personagem. E aí a gente criou essa respiração e às vezes ela vinha na cena, às vezes a gente combinava que aquela cena ia ter aquela respiração. E a respiração era parte da dramaturgia, era parte da angústia, né? Que essa personagem está tomada por uma angústia. E foi muito isso, de encontrar mecanismos para poder dar conta desse medo e dessa sensação de será que há alguma coisa que eu posso fazer? Entendeu? Esse questionamento que a gente falava muito com a Luciana sobre isso. Ela está a hora toda se perguntando o que é que ela pode fazer dentro dessa situação. Porque há algo a ser feito, além de procurar quem é que vai fazer isso. E aí a gente vê que são aquelas três mulheres juntas ali que vão em busca da Roberta. Em busca e tentando entender como fazer essa busca, né? Também não é uma, não tem uma forma, não tem uma fórmula, né? Exato. E aí, para a gente já seguir meio mais para o final, enfim, a gente está falando de cinema e está falando de um filme que está dentro de uma discussão que ele faz parte, né? De uma discussão que não tem como a gente fugir um pouco disso. Então, eu queria que vocês falassem um pouco de um processo que vai para além do inabitável, né? Que é, enfim, como se deu o processo de partilha, de construção desse filme, para além do que vocês já colocaram aqui, um filme realizado, feito, dirigido e roteirizado por duas pessoas não trans e não negras. Como se deu esse processo? Porque quando eu assisto Inabitável, para mim ele traz muito. É possível, sim, você entender de onde vem o seu olhar, e todos podem falar de todos os assuntos. Depende de como você escolhe e de como você partilha essa escolha, né? Então, eu queria que vocês falassem um pouco desse processo de duas pessoas não trans e não negras, colocando esse filme para o mundo. Como se deu esse processo? Só uma correção, talvez a câmera não esteja focando direito, mas eu não sou branco, eu não sou branco, mas não, tudo bem. Inclusive, essa é uma discussão muito pertinente, porque hoje, inclusive, eu recebi o meu primeiro convite para participar de uma, para compartilhar a minha experiência como profissional negro na Semana de Consciência Negra numa universidade daqui de Pernambuco. E eu já conversei isso com muitos outros colegas, de que parece que eu não as pessoas não me veem muito como nesse lugar. E talvez, eu não sei, me parece algo óbvio para mim, mas eu posso estar redondamente enganado. É porque talvez eu não o cinema que a gente produz, porque até então os nossos três curtas-metragens, nós fizemos em parceria. Me parece que as nossas narrativas, não necessariamente, nem sempre,
Existe algo de um teor, de uma temática de cinema negro no nosso primeiro filme? Tem uma personagem negra. Nesse filme, isso é muito mais... se trabalha muito mais essa questão, a gente aborda mais essa questão com mais profundidade. E os nossos dois projetos de longa-metragem têm a questão da negritude como ponto central assim, do filme. E talvez pelo nosso exercício, pela nossa trajetória nos curtas-metragens até então, e caindo no inabitável, me parece que as pessoas não veem muito a gente falando sobre isso, ou trazendo isso para o nosso cinema, e aí acaba acontecendo essas questões e eu fico, eu compreendo, mas eu também preciso me colocar. Sim, assim, sem dúvida. Gente, por favor, precisa que vocês me enxerguem também, assim, tem um preto falando aqui, um preto da periferia falando aqui. Então, nesse sentido, óbvio, a gente reconhece o nosso lugar como homens, mas somos LGBTs, estamos dentro da discussão há muito tempo, o nosso primeiro filme trata dessa questão também, da questão LGBT, da homofobia, do conservadorismo, desse embate entre o conservadorismo e as liberdades, enfim. Mas durante o processo, a gente consultou muitos amigos e amigas LGBTs, trans, que colaboraram com esse processo de escrita do roteiro. À medida em que esse roteiro ia evoluindo nessas questões, a gente foi consultando as pessoas, a gente foi abrindo esse espaço para as pessoas falarem e, claro, quando esse roteiro ele estava montado, pronto e ele foi apresentado ao elenco, a gente teve sucessivas reuniões, conversas, abrindo mesmo o caminho para o que vocês acham disso, o que vocês acham que a gente pode adicionar, o que é que pode ser retirado, como é que você vê essa situação, isso está correto, isso está errado, porque é isso, somos LGBTs, mas a gente não pode falar pelos outros, né? E nunca foi a nossa proposta falar por ninguém, mas eu também acredito que o cinema ele é uma arte de alteridade, assim, nós falamos sobre as nossas experiências, mas nós também falamos sobre os outros. Assim é o cinema, assim são as artes, e acho que fazendo tudo isso com cuidado, com muita atenção, né? Eu acho que é possível a gente falar sobre tudo e com a ajuda e, óbvio, com as colaborações, inclusive, trazendo essas colaborações de fora do filme, trazendo para dentro do filme, é importante demais, assim. Não só importante, é essencial, né? É isso. Bom, a prova disso é o resultado do Inabitável, né? Nossa, que ótimo. Bom, a gente vai se encaminhar já para o final. Se vocês, não sei se vocês querem levantar mais alguma, trazer mais algo para o festival, para a conversa. Agora é a hora. Nossa, não, eu queria dizer apenas que tem sido muito bonita a carreira do filme. O filme tem recebido muitos elogios, no sentido de que ele consegue abarcar. A maioria das pessoas que vem dizer para a gente que gostou do filme diz que o filme consegue dar voz e consegue abarcar sensações que essas pessoas já tinham sentido. E isso tudo tem sido muito, muito bom no aspecto de que a gente, de fato, a gente pensou esse filme, mas, como o Matheus estava falando sobre a pergunta anterior, a gente se perguntava muito se a gente estava sendo cuidadoso, sendo respeitoso, se a gente estava, de fato, fazendo da maneira correta o que a gente pensava. E esse feedback positivo ele tem sido muito, muito bom nesse sentido, porque a gente vê que as pessoas conseguiram enxergar o filme na sua essência, na sua principal ideia, né, que está ali no centro do filme. E isso tudo tem sido muito bom. E muito bom, inclusive, que a discussão do filme tem saído também da questão trans e da questão preta. Assim, parece que o que acontece no filme, parece que, de fato, o que o filme, não que ele quer, mas que ele acaba dando conta, é dessa sensação geral de escapar, sair, fugir,
nos nossos filmes a gente procura muito fazer esse caminho do... São filmes muito... com um pé muito fincado na realidade, são histórias muito reais, mas ao mesmo tempo existe um exercício de escapar dessa realidade através do cinema de gênero, né? Desse exercício de escapar da realidade, dessa narrativa mais real e palpável, para a gente tentar imaginar outros mundos possíveis, outras possibilidades de futuro, porque se há algo que nós... E falo como o Brasil, na verdade, como o mundo, assim, se há algo que a humanidade hoje está faltando é de uma perspectiva de futuro. E eu acho que esse filme, ele traz uma perspectiva de futuro, não possível na realidade, mas possível nas mentes e nos corações que querem acreditar que há jeito, há uma possibilidade e que a gente vai lutar para que isso aconteça, sabe? Uma grande pergunta que o filme deixa é qual é o futuro reservado para Marilene e Roberta, né? Como as pessoas que elas são dentro desse Brasil tão, tão violento e sem perspectiva, de fato, de que haverá um futuro bom, um futuro habitável, né? Digamos assim. Eu acho que é isso que a gente consegue falar. Parabéns. Obrigado, Marcos. Belo, belíssimo trabalho. Eu gosto muito, então a gente já vai encaminhando para o final aqui. Eu queria muito agradecer muito a conversa com vocês e, de novo, parabenizá-los pelo filme, não só pelo filme, né? Por todas essas tensões, esses tensionamentos, esses questionamentos, né? E também, e para esses e outros filmes, e toda a programação, vocês podem acessar pelo site do festival, que é mixbrasil.org.br. Obrigada a todos e até a próxima.